Denúncia agora no Balanço Geral, preste bastante atenção, todos, né, que são atendidos pela CPFL. Porque tem um estabelecimento comercial de Bauru acusado de cobrar taxa para receber conta de luz. Como é que é isso? Você vai lá para pagar, você vai pagar a sua conta, o valor discriminado lá, pô, vamos dar um exemplo, R$50. Aí diz que esse pessoal lá desse estabelecimento falava para você, ó, é R$50,50. É, gente, não dá para aceitar isso porque é ilegal. E essa denúncia é agora que você vai ver no Balanço Geral. Vamos ver. Esta senhora levou um susto quando foi pagar a conta de luz. A atendente do estabelecimento, conveniado à CPFL, que é responsável por receber os pagamentos, quis cobrar uma taxa extra pelo serviço. Ela falou assim para mim, tem uma taxa para pagar de 50 centavos. Eu falei, eu não vou pagar a taxa porque eu já pago muita taxa no talão de luz. Eu vou ver se em outro lugar recebe. Aí eu peguei e fui pagar em outro lugar mais para frente e não cobrou a taxa. Esta outra mulher também se sentiu lesada. Além de cobrar a taxa extra, a atendente agrediu verbalmente a cliente. Revoltada, a mulher registrou um boletim de ocorrência na delegacia. Tinham quatro pessoas na minha frente e assim que ela já viu que juntou quatro, cinco pessoas, ela já de dentro do balcão, ela avisou a gente que teria uma taxa para pagar. Aí quando eu fui indagá-la, falei, olha, mas agora tem taxa para pagar? Ela falou, olha, tem e é o meu serviço. Se você quer pagar, você paga, senão você não paga. De acordo com a CPFL, a cobrança de qualquer taxa acima do valor que já vem na conta de luz é ilegal. O estabelecimento conveniado que tiver essa prática pode até ser descredenciado. O problema é que com o fim do contrato entre a CPFL e as lotéricas, houve uma diminuição nos postos de pagamento. Em Bauru, são 34. Para os consumidores, o número é pequeno demais. O jornalismo da TV Record já mostrou que estas mudanças trouxeram transtornos à população, que tem que enfrentar filas para pagar a conta de luz. O PROCON orienta que quem se sentir lesado deve levar o caso ao órgão ou à polícia para que as medidas necessárias sejam tomadas. No caso, poderá ser realizada fiscalização do estabelecimento comercial e, se comprovado o pagamento da cobrança indevida, poderá ser solicitado através de ação judicial de devolução do valor. Além disso, a pessoa pode, inclusive, também entrar com uma ação de indenização. Poderia. Eu fico imaginando aqui quantas pessoas, né, achando ser um valor irrisório, não pagaram essa taxa para esse comerciante picareta que estava cometendo uma atitude bastante ilegal, né? Opa, a conta do senhor é R$50, mas tem uma taxinha de 50 centavos aqui, dona Neide. A senhora precisa pagar. Ah, mas que taxa é essa? Preste bastante atenção, você consumidor, não só da companhia de Força e Luz, viu? É você que paga a conta de água, vai nessas firmas que são conveniadas. Tem muito comerciante, né, que, opa, viu uma chance de ganhar um dinheirinho a mais tendo esses implementos aí de correspondentes bancários, não tem que pagar nenhuma taxinha a mais não, viu, gente? Se cobrarem de você, lembre-se do que disse o representante do PROCON. Vá ao PROCON, denuncie, não deixe esse negócio barato não. E não pense, ah, Rodrigo, mas 50 centavinhos, o cara tá ganhando na mão leve, viu? Tá levando dinheiro fácil, que ele não deveria, é uma taxa ilegal. Preste bastante atenção. Denúncia aqui no Balanço Geral para esclarecer você, consumidor, para não ser lesado, hein? Na conta é só aquele valor que está lá anotado. Não aceite nada desse tipo de coisa. Ah, é? Então tem 50 centavos a mais? Dá no pé. E, se possível, denuncie no PROCON.